Rapaz é morto dentro da loja onde trabalhava no setor Urias Magalhães, em Goiânia. Somente em janeiro foram registrados quase 200 homicídios no estado. Uma pequena redução em relação ao mesmo período do ano passado. Detalhes agora com o repórter João Vitor Guedes. O crime foi na Avenida Central, uma das mais movimentadas do setor Urias Magalhães. Igor Rodrigues Ferreira, de 26 anos, foi morto a tiros por dois homens ainda não identificados. Segundo informações da Polícia Civil, a vítima estava trabalhando naquela loja de motopeças quando dois homens chegaram armados e efetuaram ao menos 8 disparos contra ela. Pela situação, pode ser algum acerto ou algum problema relacionado com alguma dívida. A polícia vai investigar agora se as câmeras de monitoramento de lojas da região flagraram o homicídio. Segundo a Secretaria de Segurança Pública, houve uma redução no número de assassinatos em Goiás no mês de janeiro, em relação ao mesmo período do ano passado. Em 2014, foram 229 mortes, contra 198 dos primeiros 31 dias de 2015.